nuvem, numa ventania cheia de paixão. Tarde de verão, chovia, entrou pelos meus olhos, sutil e tão fugaz. Fera fugitiva numa tentativa de paz. Relaxou meus nervos, sentimento alado. Senti minar na pele o transpirar de leve pecado. Revirei teus poros, relâmpago e viril, rajada de vento em beijos turbulentos seduziu. Navegar teus sonhos, pegar teu sentimento, orvalho de amor, flor de pensamento, nuvem passageira, inverno de paixão, amor de primavera em chuvas de verão. Navegar teus sonhos, pegar teu sentimento, orvalho de amor, flor de pensamento, yeah, yeah, nuvem passageira, inverno de paixão, amor de primavera em chuvas de verão, verão. Obrigado. Que delícia receber o Zé Augusto. Prazer meu. Juno Moraes. Que super guitarrista, hein? Ó, né? Onde você achou esse daí? Não elogia não, senão ele... É, né? É. Vai aumentar o cachê. Você não tem sabe diferença como entre elogiar, artista viu? Que te acompanha em estúdio pra gravar e artista que vai com você pra show? Pra, ele vai pra show e faz o estúdio também. Muitas músicas que nós gravamos, hora extra, ele fez... acúmulo de função. Não, o que é isso? Eu não Zé vou. É bom nisso aí, Zé é bom, o cara é bom. Viu? Elogiou. Tá, vai pedir aumento depois do programa. Que legal. E você continua com o ritmo bem agitado. Já são quantos anos de carreira? 45. 45. Não, o ritmo não está tão agitado quanto era. Hoje em dia, eu não faço mais 20 shows por mês, como fazia. Não dá mais, né? Aquela correria toda, não dá mais. A gente não aguenta também. É, não. Então, eu faço menos, mas bons. Tenho mais tempo para me dedicar ao show, tenho mais tempo para me dedicar com o roteiro, com o cenário. Não é aquela correria. E mesmo porque eu adoro ficar em casa. Eu sou um pouco preguiçoso, não gosto de ficar em casa. Você é caseiro e é... Muito. Você já é avô? Sou avô. Ai, que delícia! Sou avô e caseiro. É. Gosto muito de ficar na minha casa, de ficar curtindo a minha família, a minha esposa. Esses curtir... são os netinhos? Esses são meus netos. Que lindo. Manuela, Pietro e Petrus. Como eu estava dizendo, gosto da minha família, gosto da minha esposa, gosto dos meus filhos peludos. Cachorros. Cachorros. Eu tenho quatro, tenho cinco. Eu me lembro de quando você deu um cachorrinho para a Xuxa. É, faz tempo isso. Olha, era esse cachorrinho? Esse aí se chama Dudu, que é o meu preferido. Esse é meu, seu, é então. É meu. Você deu um para a Xuxa também, era bem igual, parecido. Era parecido. Era o York. Era um cachorrinho bem pequenininho. Era, o Zé do Pimpo, chamava. Olha, que fofinho. É isso mesmo. A gente pega as imagens da internet um de tempão, 1900 um tempão. E Guaraná com rolha, elas ficam assim, tá, gente? Mas era um York fofo. Também, igual o que eu tenho hoje. Eu me lembro desse programa. Parecia que você estava apaixonado pela Xuxa. Muita gente diz isso. Ah. Eu fui, embora ela não reconheça, um dos maiores amigos que ela já teve. Uh-huh. Aquele amigo que não queria nada em troca, que não abria a geladeira, que não me intrometia em nada. E nós nos falamos pela última vez há 5 anos. E ela me disse que eu só queria fazer o programa. Então,
Não nos falamos mais. Em que ponto você acha que criou-se essa mágoa? Porque, não sei. Alguém envenenou? É possível. Mas é aquilo, eu também não vim aqui para falar da Xuxa, mas é apenas um comentário. Não, e a loira é maravilhosa, sempre foi. É claro que sim, Tenho certeza que essas coisas tremenda acontecem. Artista. E uma hora volta, talvez caia a ficha. Ah, não estou preocupado com isso. É, escuta, 40... Eu ia falar 40 anos de carreira, mas ele já falou que são 45, 45. Tá, gente? Aliás, eu comecei em 73. Ele fez aniversário e show aqui em São Paulo no dia 17 de agosto, aniversário dia 16. 16, fiz 42 anos. O público de São Paulo, ainda bem que a gente tem bastante oportunidade de te receber e de ter você aqui, porque Mariana, se é tem uma delícia. Coisa que eu prezo e agradeço, é que Deus me permite estar, depois de 45 anos, cantando por todo o Brasil, encontrando casas lotadas, a receptividade enorme do público. E é muito difícil você fazer sucesso e depois você administrar e você permanecer. E eu acho que todos nós precisamos um pouco de sorte também para que isso aconteça, fora talento e tal. Mas olha, eu peço no Twitter para as pessoas me mandarem perguntas. Eu falei, vou gravar com José Augusto, mandem as perguntas. Todo mundo escreveu, agora aguenta coração. Eles não mandavam pergunta, eles cantavam. Que barato, né? É todo mundo. Isso é muito bacana. E eu agradeço sempre isso, porque é isso que me faz continuar, é isso que me fez permanecer durante tanto tempo. Então você não enjoou dessa música? Do Aguenta Coração? É. Imagina. Nem de cantar? Não. Ah, então vamos pedir para ele cantar um pouquinho, né, Mauro? Vamos. Sim, vamos. Só quer ouvir? Aguenta Coração. Coração, diz pra mim, por que é que eu fico sempre desse jeito? Coração, não faz assim, você se apaixone, a dor é no meu peito. Pra que você foi se entregar, se na verdade eu só queria uma aventura? Porque você não para de sonhar, é um desejo e nada mais. E agora o que é que eu faço pra esquecer tanta doçura? Isso ainda vai virar loucura. Não é justo entrar na minha vida. Não é certo não deixar saída. Não é não. Agora aguenta coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que eu tinha medo. Amar não é nenhum brinquedo. Agora aguenta coração, você não tem mais salvação. Você apronta, esquece que você sou eu. Obrigado. Maravilhoso, Mauro. Obrigado. Zé, você voltou a compor mais recentemente, voltou inclusive a compor com o Paulo César Paulo Vale, Sérgio, isso. O Paulo Sérgio Vale, que foi teu parceiro aí em umas 50 músicas. Ou mais, nós nos encontramos inclusive pela primeira vez para falar do Evidências, que fez 30 anos. Que fez 30 agora. Anos, é, pois é. E é, isso anos esse ano. Nos aproximou mais e a gente começou a fazer música novamente. É, moramos bem longe, assim, tipo, duas quadras um do outro, no mesmo condomínio, mas a gente não se encontrava para fazer música, né? E agora voltamos a fazer. E rola com a mesma naturalidade? Com a mesma naturalidade. É, logicamente que as pessoas têm nos pedido canções, então eu sempre procuro ouvir o que está rolando para poder atender, na medida do possível, fazer uma canção com a cara da pessoa. É coisa que eu nunca me preocupei, hoje porque em dia eu me preocupo em é fazer. É diferente, né? Você fazer uma canção para você cantar e uma canção para outra pessoa. É bem diferente. Antes eu não tinha essa preocupação,
Mas hoje eu tenho, porque mudou um pouco o formato de fazer, mudou um pouco o que modo que de fazer. É, o José Augusto, eu não sabia, tá, gente? Admito aqui a minha ignorância musical. É o autor de Evidências. E eu só descobri quando eu gravei com a Yasmin Santos, que fez a versão para a novela também, a última novela das nove, que ficou muito boa, aliás. Mas o que, que mudou na hora de fazer a música e para quem? O Paulo Sérgio. O jeito de falar, o linguajar, o jeito, a forma de colocar a letra na melodia. Hoje em dia me dá a impressão que tem mais letra que melodia. Né? E todas essas coisinhas que são benéficas, na minha opinião, são coisas que mudaram um pouco. Por exemplo, a música que hoje faz o Jorge Mateus é diferenciada. Ela tem um outro toque. E é assim que a gente tem procurado fazer. Eu, principalmente, tenho ouvido muito para poder aprender como é que é essa nova relação de harmonia, que de que letra. O que você ouve? Tudo. Tudo? Eu sou um ouvinte de rádio. Ah. Eu não pego discos para ouvir ou pendrive, não. Eu escuto rádio. Tudo que estiver tocando em rádio. Eu sou um cara que eu fui criado dentro de rádio. Ah, então se você ouve rádio, você está ouvindo senta bundinha, baixa não sei também, o quê. Também. Está ouvindo. Também. Só que aí eu escolho o que é bom para eu fazer e o que não é bom para eu fazer. Ele ouve, mas imagina ele não faz. Imagina eu fazendo a música da bundinha. Aí, não ficar... ia rolar. Não ia dar certo. Agora, você tá com um projeto também, você lançou ou está para lançar uma música com o Fábio Júnior. Vai sair agora, já em agosto. Uhum. É uma canção que eu fiz em homenagem à minha esposa. Um brinde ao ela amor. Ela não gosta que diga, mas foi feito para ela. Porque é um brinde ao amor. Você um tá brinde, com a Bárbara há uns 10 anos. Um brinde anos. Ao amor, 8 anos. 8 anos. Um brinde ao amor foi feito para ela, aliás, como umas 3 ou 4 que eu já fiz. Como a gente estava fazendo show junto, eu e o Fábio, então eu convidei para que ele cantasse a música comigo. Ele ouviu, gostou, a gente gravou junto. E automaticamente o meu show hoje chama Um Brinde ao Amor. Ô, Mauro, você vai ter que ir lá na Bárbara para perguntar como é que é ter essa música romântica. Tem uma música, né? É. Deixa eu vou chegar com o microfone dois, ali, peraí. Super tadinha, romântico. Tadinha, não faz isso, porque ela além do José Augusto, ela tem o Fábio Júnior também cantando. Cantando a música. Só né? Falta o Roberto Carlos. Não, aí a pessoa desmaia. Não, e conversando com o Fábio por telefone, ele falava que a Fê também dizia, a Fê é a esposa do Fábio. Essa música também foi feita para mim. Que legal, Bárbara, prazer, viu? Bom receber prazer. Você por aqui. Obrigada. Como é que ele é romântico também em casa? É romântico. Leva mais café da manhã na cama, às vezes. Você chega a pedir para ele, ah, canta uma música, tal música que eu gosto, tem alguma que é tua preferida? Ou você encara isso como trabalho dele e deixa ele tranquilo, deixa ele quieto? Não, encaro como trabalho, deixo quieto. Tranquilo. Nunca pediu uma música assim? Você fala assim, ah, canta pra mim. Tá. Ela é muito tímida, não. Que fofa. Você conseguiu o que ninguém conseguiu. Não, dá vontade fazer de pegar ela falar, no colo. Fazer ela falar, mas, fazer ela mas aparecer. Você fica tímida quando, de saber que a música é pra você, que o Fábio Júnior vai... vergonha. Fica, morre de vergonha. Fica. Imagina fica se assim. Ela tivesse um vozeirão e tivesse que subir no palco pra cantar. Aí eu perdi o emprego. Obrigada, Bárbara, super obrigada. Vamos parar de fazer o assédio, então, porque então, o pessoal que é mais tímido morre depois. Né? Não, e ela é, nunca teve problemas ele é advogada, não tem nada a ver com esse meio, não, entendeu? Fala então, com o juiz e tudo, a gente, né? A gente tem um pouco mais de tarimbo e tudo, mas uma pessoa que é fora do meio, mesmo casada comigo, assim, ela sabe, ela fica com vergonha mesmo. E ninguém conseguiu fazer. Foi a primeira vez que ela falou. Você chegou a mencionar, alguns anos atrás, você chegou até a interromper um pouco a tua carreira por causa de questão de pirataria, direitos autorais. Você se decepcionou muito com aquilo. Muito. Como é que está atualmente? Melhorou com essa possibilidade do streaming, esses serviços mais profissionais? Hoje em dia tem as plataformas que te protegem mais, né? Na época da pirataria, realmente eu fiquei decepcionado. Eu morei, inclusive, fora por isso. Eu fui morar em Miami, fiquei em Miami um ano, cantando para latinos. Né? Eu sempre tive um mercado paralelo na América Latina. Você foi pioneiro. Mercado foi em espanhol. Aqui no Brasil e no mercado latino. Né? Roberto foi o pioneiro, depois Nelson Ned, depois vim eu. Mas é muito difícil você conciliar. Você conciliar essas duas carreiras é muito difícil. Então, eu fui até onde deu. Eu tenho muitos anos que eu não faço. Mas, nessa época, eu fui morar em Miami e aproveitei. Fiz shows na Colômbia, na Venezuela. De lá, eu fazia uma ponte aérea.
E atualmente, tá, com esses serviços mais profissionalizados, questão de direitos autorais melhorou, tem mais controle sobre isso? Tem muita coisa que a gente pode discutir ainda, é complexa, mas eu procuro não reclamar. Eu só, porque o brasileiro tem mania de reclamar, mas não faz nada para melhorar. Então, eu só estou observando, tenho, às vezes, almoço com pessoas que possam me dizer, olha, é por aqui, é por ali, a gente vai melhorar aqui, eu procuro saber o que está acontecendo. Mas tem muito a melhorar. Quando você falou que ouve de tudo e procura estar sempre atualizado com o que está acontecendo, e você menciona cantores jovens como Jorge e Matheus, eu me lembro também do Luan Santana. Vocês gravaram juntos? Gravei Chuva de Verão com ele. Chuva de Verão, essa que a gente abriu aqui, é, que abriu, né, o programa. É. O Luan é... Ele é uma graça, não é? O Luan é um talento. Porque ele é sertanejo, mas ele tem essa coisa romântica. Sim, eu acho que ele não é nem sertanejo. Ele tem, né, uma coisa ele já tá do, mais do romantismo. Romântico. É. Na verdade, essa coisa de rótulo... Evidências não é uma música sertaneja. Evidências é uma canção pop romântica. Você se importa que as pessoas saibam que a música foi feita por você? Você tem ciúmes da autoria? Não. Maravilhoso ouvir. Cada vez que eu escuto uma versão nova, eu vibrei com a Yasmin. A da Yasmin Santos ficou linda também. Eu sabia, né? Porque eu dou autorização. Também. Eu tenho que dar autorização. E eu já sabia que ela ia gravar e sabia que ia participar da novela e tal. Quando eu ouvi, achei maravilhoso. Evidências. Como foi compor essa música? Ela é bem parecida com tudo que a gente faz, eu e Paulo. Melodia, letra, os dois. Quando nós terminamos a música, eu cantei, gravei a música num violão e fui para casa. No dia seguinte, eu liguei para ele e disse, está faltando alguma coisa. Eu acho que um pouquinho mais de melodia. Ele falou, vamos nos reunir de novo. Nos reunimos. Porque a primeira parte saiu numa sentada. É. Aí entrou a diz a verdade que tem saudade. Essa parte não tinha na música. Eu coloquei a melodia e nós colocamos letra e é uma em parte música. Boa. É, acho que é a parte que mais marca. Né? Aí daí nós fomos... Eu fui para uma reunião mostrar a música para uns produtores e me disseram assim... Essa música não tem nenhuma chance. Acredito. Eu já tinha gravado o meu disco. A recepção foi essa? Foi essa. Eu tinha gravado o meu disco, que já tinha Aguenta Coração, então estava fechado, não ia entrar mais nada, já estava na fábrica. Eu falei, que pena que vocês acham assim, porque eu teria gravado. Quer dizer que não é legal. Não. Então, nessa reunião, estava o Michael Sullivan presente. E ele disse, eu posso levar essa música para o meu irmão? Eu falei, pode. E ele levou... para o Leonardo Sullivan. Quando o Leonardo gravou, a gravadora também não acreditou e não trabalhou. Trabalhar significa catituar a música na rádio, mandar para as pessoas tocarem e tal. E aí eu fiquei com aquilo na cabeça uns 6 ou 7 meses. Isso não é possível, porque eu acreditava na música. Claro que eu não sabia que ia chegar em 2019 e as pessoas estariam cantando. Opa, eu canto e ainda mexo os braços. Pois é. Quando é que você gravou Evidências pela primeira vez? Eu gravei pela primeira vez num disco acústico. Meu Deus, como é que era? Minha Vida, o nome do disco, o nome do CD. Quanto tempo depois de ter lançado, de ter composto? Acho que uns 12 ou 13 anos. Mas antes gravei também em espanhol. Porque a música já estava estourada, eu estava morando lá, e disse, vou colocar no meu próximo disco essa música em espanhol. Como é que é em espanhol, você sabe? Quando digo que no quiero más de ti, es porque te quiero. É muito parecido, né? Não precisa nem mudar a letra, né? Só... Não, porque eu fiquei atento à letra, para que saísse... Você já fez de propósito? Direito, claro. Né? Para não mudar a essência. Né? Eu não ia usar uma palavra que depois não ia rimar em outro idioma. Exatamente. É porque, deixa eu te explicar isso, é porque como eu estava lá, e eu, graças a Deus, sei um pouquinho de espanhol, eu policiei toda a versão, para que não saísse fora do que a gente disse aqui. Então, ajudei a fazer, fiquei em cima, falei, não, esta palavra não quero, cambia lá. E foi assim. Né? Isso não, em mi país não quero dizer isso, cambiar-me, por favor. E as pessoas que estavam fazendo a versão foram adaptando do jeito que eu queria. E agora, José Augusto, Evidências em português. Em português. Ok. Quando eu digo que deixei de te amar,
porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto, eu me defendo de você, mas depois me entrego. Falo coisas, digo coisas que não sou, mas depois eu nego. Mas na verdade eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que eu te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que um dia você vai voltar pra mim. Por você, com você, um desejo cada vez maior. Por nós dois, pra nós dois, um mundo bem melhor. É assim, sempre assim, uma noite inteira de prazer. Muito mais, mais amor em cada amanhecer. Sei que o tempo vai passar, mas nosso amor não passa assim. E se o mundo parar, a nossa história não tem fim. Você foi feita pra mim e eu fui feito pra você. Tava tudo escrito muito antes de você nascer. Quando Deus te fez, ele pensou em mim. Tenho certeza, ele lembrou de mim. Nós somos a letra da mesma canção. Nós somos dois em um só coração. Desejo e calor, um sonho de cor, um brinde ao amor. Um brinde ao amor. Foi, né? Que lindo! Essa é um brinde ao amor. Um brinde ao amor. Você fez junto com o Paulo Sérgio Valle. Não, essa não. Essa sozinho. Não. Não. Essa eu tinha que falar dela, então eu fiz sozinho. Ah. Só eu posso o falar Fábio dela. O Fábio Júnior não ajudou? Não. Então, Fê, não. A música é só pra Bárbara. Não pode falar que é pra você. E agora? Como é que a gente fica? Que linda! Eu acho que a música é pra mim e pra ele, porque a gente tá vivendo o mesmo tipo de emoção. Relação. É, de relação, de emoção. Ele está super feliz com a Fê e eu estou super feliz com a Bárbara. E é legal ter essa estabilidade, né? Essa tranquilidade. É legal ter um lugar para voltar. Eu imagino que vida de artista deva ser bem agitada, com pouca rotina. Mesmo fazendo menos como eu, hoje em dia, ainda é muito agitado. Por isso, em todos os lugares... Eu viajo sempre com ela, ela viaja sempre comigo. É, meus filhos estão sempre comigo. Hoje já grandões, mas estão sempre comigo, porque um trabalha com produção e outro trabalha com som. Então, é como se eu levasse a minha família comigo toda vez que fosse viajar. Mas você se lembra, certamente, de outras viagens, de outras épocas. Uhum. Já viajou com o Sérgio Reis?
Já viajei. Pensa aquele grandão, não é divertido. Já viajei, aquele grandão. Já deu muita risada apaixonante. Com o Sérgio Reis. Já, muita. Eu vi a entrevista, inclusive, dele aqui. Ele é ótimo. Sérgio é maravilhoso. E apronta, né? Apronta. Não vou contar nada, não, Sérgio. Pode ficar tranquilo. Vamos preservar tentamos, o Sérgio Reis. Tentamos. Vai, Mauro. Seu Augusto, agora, essa música fala do brinde ao amor, mas você também tem letras também de dor, de perda, sempre com o tema do amor. É, isso tem também a ver com momentos que você passou na sua vida ou você o poeta é um fingidor? Não, eu todas as músicas que eu fiz, olhando para mim, todas são canções felizes. Eu nunca coloquei a minha vida particular numa música. Nunca, nem nos meus problemas difíceis, eu nunca coloquei. Eu vou dizer que então. De onde vem a inspiração para fazer a canção? Vem de um filme, de um livro, de uma frase. E o que as pessoas se identificam é brincadeira, né? É, porque eu falo da vida das pessoas, na verdade, eu falo do que acontece. Por isso que eu disse que vem de um filme, de uma novela, de um brinde ao amor veio de uma frase que eu disse para ela no dia do casamento. Eu disse a ela que quando Deus criou, ele estava pensando em mim. Foi isso que eu disse na hora. E eu ainda brinquei e falei, talvez isso vire música. E virou música. Muito bom. Muito romântico, sempre romântico, né? Eu acho que eu não me considero um cara romântico, mas eu me considero um cara apaixonado pelo amor. Um cara apaixonado pelo ser humano, pelas outras pessoas, porque foi assim que eu fui ensinado. Eu vi meus pais casados durante 50 anos e nunca presenciei uma briga, sequer. Com problemas financeiros, meu pai era sapateiro, minha mãe era enfermeira. E eu aprendi com os meus familiares, com meu avô, minha avó, minhas tias, todas a viver de amor, respeitando as pessoas e se dedicando ao máximo para poder agradar as outras pessoas. Ai, que lindo isso. Então, eu acho que é muito mais do que abrir que o carro. Que herança bacana que você recebeu, né? Eu acho que é muito mais do que abrir a porta, é muito mais do que levar um café na cama, que eu gosto de fazer e levo. É muito mais do que entregar uma flor. Vai além do cavalheirismo. É muito além do cavalheirismo. Tem o companheirismo, foi isso o respeito. Que eu aprendi com o senhor Augusto Colgil, que está pertinho de Deus nesse momento. Faz falta, né? Muita. Eu perdi meu pai esse ano, eu não sabia como era difícil. Faz falta sempre. Sempre. Eu me lembro do meu pai, não vou te dizer que todos os dias, porque você é piegas, né? É uma frase feita, mas eu me lembro sempre do meu pai. Sempre. Porque às vezes eu vivo situações e que eu lembro das frases, dos conselhos, das conversas. Meu pai e minha mãe sempre foram pessoas com o pé no chão, nunca se deixaram iludir pelo sucesso ou pelo dinheiro que o sucesso pode trazer, ou nada disso. Viveram a vida deles sempre do mesmo jeito, o filho famoso ou não. De onde vinha essa base tão sólida, tão certa? Dos familiares. Também, né? Da educação. Das famílias. É, eu tenho descendência de argentino por parte de mãe e descendência espanhola por parte de pai. E os ensinamentos vieram, com certeza, daí. Muito bom. E você transmite para os filhos, né? É bem legal. Eu tento. E acho que consigo até, né? Né, irmão? Consigo, né? A tua formação musical, você começou bem cedinho também a aprender a tocar. Acho que foi piano, foi isso? Comecei a tocar piano ouvindo minha mãe. Minha mãe tocava piano. Eu comecei a tocar, aprendi por música. Estudei piano 9 anos. Ah, não? Conservatório Nacional, estudei solfejo, teoria. Depois ganhei um violão de presente. Aprendi a tocar violão sem música, né? Eu e o violão. E a gente passou a nem se entender. Nem com aqueles caderninhos da banca de revista? Não cozei, não. Um amigo meu começou a me ensinar as posições, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. E o negócio que a gente chama de pestana, que ele sabe o que é, que o dedo dói horrivelmente quando a gente começa, né? Também não sei fazer isso aí, não pega. Consigo prender todas as notas. Você compõe no piano ou no violão? Os dois. Nos dois? Os dois. Meu filho é o maior crítico que eu tenho, o mais novo. Então, quando eu quero agradá-lo, eu mando uma música para ele escutar no piano, porque ele adora. Mandar no violão, ele fala, está faltando alguma coisa. Mentira, é o piano que está faltando. Então, eu faço no piano ou no violão. Depende. Evidências foi feita no piano.
Isso foi feito no piano. Já que você tem tantas aventuras de novela... Eu sou noveleiro. É mesmo? É, eu digo para mim mesmo que não sou. Eu estou enjoado dessa novela, não vou ver mais. Daqui a pouco estou vendo outra vez. Eu vejo todas. Todas, todas. Até a da Sessão da Tarde, que já passou duas vezes, eu vejo de novo. Então você não vê só as novelas que têm música sua? Não, não. Você gosta? Eu gosto de novela. É coisa rara ter novela sem música do Zé Augusto. Não é? São pelo menos 20 é. Músicas. Né? É, mais ou menos. Mas eu não vejo. Tem novelas que não tem música minha. Eu vejo. Fala uma novela muito boa que você viu. Uma das últimas que você se lembra que foi muito boa. A do Candinho. Eita, Mundo Bom. É isso. Mas eu, fora essa, eu já vi outras, né? É a última que eu me lembro, acho que foi Avenida Brasil. Não lembro de ter assistido. É, eu tinha canção na Avenida Brasil. Qual era? Eu tinha... Não me pede para cantar, não, que eu não sei nem a letra nem a música. É, História de Nós Dois. Nossa, eu estava morando no Rio de Janeiro nessa época. Essa novela bombou, assim, o dia inteiro acompanhando. É. Fez diferença na sua carreira as suas músicas terem ido para a novela? Ou elas foram escolhidas para estar nas novelas, porque elas já eram muito boas e iam fazer diferença anyway? Elas foram escolhidas para a novela. Okay. A única música que foi encomendada foi o Sole Mio, em italiano, na novela Terra Nostra. E me pediram que gravasse o Sole Mio em italiano para entrar na trilha. Foi a única. As outras todas foram tiradas dos meus discos. E me ajudou muito, sim. Principalmente as que iam para fora. Porque, como eu gravo em espanhol, algumas novelas passaram lá fora. Muito bom. Isso sempre ajuda. Quais foram as melhores parcerias assim que você fez? Falou, oba, não acredito que estou tocando com essa pessoa, estou cantando com esse cara. Olha, o primeiro foi o Roberto Carlos, que eu fui convidado para fazer o show no Maracanãzinho. Foi emocionante, errei a letra toda. Foi emocionante. Você errou a letra? Cantei Fera Ferida. Me lembro bem da cara dele na hora que eu... Acabei com tudo, escapei com vida... Buenos Aires, ferida, que eu esqueci, mandei um alemão. Ele olhou para mim assim, e eu imaginei ele dizendo, pô, o cara vem aqui, não sabe nem a letra da minha música, pô. Eu ia imaginando isso. Mas ele não falou nada depois? Não falou nada. Depois eu vi que ele tinha a letra, eu falei, pô, é por aqui mesmo que eu vou. Porque eu escolhi a música, só que duas semanas antes eu comecei. A letra é um quilômetro de letra. Fora o nervosismo, fora tudo isso, né? E no final ele também errou. E brincou, a letra é nova. Eu falei, tá me sacaneando, né? Porque eu cantei um alemão aqui. Foi gentil. Eu cantei um alemão aqui. Muito bom. Cantar pela primeira vez com o Roberto Carlos e errar a letra da música. Mas eu mandei um alemão mesmo. Interpretado e tudo. Já teve comparação entre você e o Roberto Carlos? Não teve? Já. Em alguns momentos tem semelhança. No princípio mesmo eu sofri muito por isso. Sofreu, eu sofri muito por isso. E quem acabou com o meu sofrimento foi Dona Laura. Ah, eu fui ver um show no Canecão em 76, 75. Não lembro bem a data. Ela estava no camarim quando eu fui. E ela disse assim, você nunca falou mal do meu filho. Eu já tinha uma música estourada ou duas. E todo mundo falou que você imitava ele. Eu sei que não. Ela disse isso para mim. No camarim dele. E eu achei aquilo fantástico. Falei, muito obrigado. Mas eu fui muito criticado por isso. As pessoas criticam tudo. Nesse país, todo mundo fala de todo mundo, né? Então, todo mundo rotula tudo. Falar mal não então, paga imposto, né? Não paga imposto. Também não paga salário, viu, gente? Nunca entrou, nunca liguei. Nunca liguei. Nunca? Nenhuma crítica te machucou, assim, daquelas que magoam? Eu nunca liguei para isso, não. É. Já, claro, já li alguma coisa ou outra que eu não gostei, mas tudo bem. Toca o barco. É. Eu quero ouvir mais uma música. Vamos. Pode abusar? Vamos fazer o quê? Espera aí. Sonho por sonho, pode ser? Pode. Pode ser? Então vamos lá. Sonho por sonho. Gostei do conforto aqui, vai. Nunca imaginei que você quisesse de mim uma noite só de prazer, uma transa apenas. Tudo que você me falou entrou no meu coração. Loucura cheia de sedução mudou a minha vida. Não dá pra esquecer a emoção que eu senti com você. Tudo que não pode ser. Eu te quero. Eu não tenho tempo a perder com a solidão.
hora que você me quiser, eu vou. Beijo por beijo, sonho por sonho, carinho por amor, paixão por paixão. É tão gostoso quando chega na hora do refrão, porque nessa hora eu sei cantar. Você deve sentir isso nos shows, né? Assim, todo mundo canta junto com você, deve ser muito gostoso. Mas o refrão, quando explode, você sente essa, ali, né? Quando essa, vai, inclusive, quando é quase no final do show, a gente deixa as pessoas sozinhas cantando, é muito legal. É muito legal, a gente canta a letra inteira, e é muito bacana. Que bom que os artistas gostam que a gente cante junto. Claro que sim. Eu morro de vergonha, mas eu canto alto nos shows. Sem isso não tem graça. É mesmo? Eu acho. Não, mas sabe que uma vez meu marido falou assim, mas amor, as pessoas vêm para ouvir o cara, não você. Peraí, mas... Desculpa. O cara cantar no silêncio e saber que não tem nenhuma reação, não é legal. Porque a reação ajuda. Eu, por exemplo, estou cantando aqui e estou vendo diversas pessoas cantando ali, é claro que me ajuda. É isso que a gente busca a vida inteira. Ai, né? Que legal, que legal. Agora, você, você já pensou em se aposentar algum dia? Será você pensa nisso? Quando um jornalista escreve uma crônica, ele não gosta que as pessoas participem daquilo, que elogiem, que dê, não só gosta que as pessoas participem, mas que elas repliquem, repitam. É, uma vez eu estava comentando com o Chico José sobre uma matéria que eu vi em Fernando de Noronha sobre um problema ambiental. Ele, quem fez a matéria? Eu falei, não sei, mas era assim. Eu expliquei para ele a matéria, ele falou, foi eu que fiz. Eu falei, desculpa. Ele, desculpa não, você me deu o maior prazer para um jornalista. Você lembrou todos os problemas, o lugar, os bichos, os animais, e eu não preciso esse do é um reconhecimento que as pessoas... Que você, não é? Esse é o reconhecimento. A mensagem, é uma vez que Exatamente assim que eu me sinto. Não sei os outros, né? Não posso falar para ninguém, mas por mim é assim que eu me sinto. Eu lembro perfeitamente, uma vez eu peguei um metrô, trabalhava em jornal, e eu vi uma pessoa lendo a minha matéria, e lendo assim atentamente a minha matéria, assim, quase que eu virei e falei assim, quase que eu fui lá abraçar o cara. Mas é muito bom, é bom demais. Isso é muito legal. Eu escrevi um livro, uma vez é gostoso quando você vê a pessoa lendo seu livro, claro, é muito claro. Bom. Fala. Você disse que, eu também numa entrevista tua, você comentou que você muda um pouquinho as músicas conforme vai passando o tempo, vai dando uma versão um pouquinho, vai dando uma modernizada, tudo isso. Agora, tem artistas que acham que o público quer ouvir exatamente aquela versão que está no disco. Uhum. Como é que você sente a reação da plateia? É que porque eu, quando mudo, eu falo de timbre. De, por exemplo, o timbre que se usou num determinado piano que eu gravei em 1985, hoje ele já está completamente modificado e melhorado, e a gente aproveita e muda esses timbres, né? E, às vezes, a gente dá um ritmo ou outro a uma canção. Eu não tenho sentido assim, que o público reclame, né? Porque você sabe... Olhando para as pessoas, você identifica. Ah, virou moda. Olha eu aqui, né, falando bobagem, mas enfim, vou falar. Muitos cantores atrasam um pouquinho a entrada da música, de como ela foi conhecida, gravada. Eles atrasam um pouquinho, o tempo fica diferente. E isso me incomoda. Eu nunca achei que isso desse certo. E porque eu também, quando sou público, eu também não quero ver o cara cantar a música completamente diferente. Eu quero que ele cante daquele jeito que eu ouvi. Que ele mude o timbre, que ele mude um ritmozinho a mais ou a menos. Mas fazer a música completamente diferente, não acho legal. Qual é... quando você pensa numa música, e vocês fazem tudo junto, a letra e a música, o quanto os arranjos são fundamentais para o sucesso, para a gente identificar aquela música? Você não acha que tem arranjo que a gente ouve e fala isso é anos 80? Como que você faz um arranjo para ele durar mais tempo? Não existe isso. Existe você buscar as pessoas que estão trabalhando ao teu redor, que elas tenham boas ideias. Eu por exemplo, como eu sou produtor do meu próprio disco, eu já tenho mais ou menos uma noção do que eu quero. Porque eu penso nisso, que eu penso no Eduardo Lage e as músicas do Roberto Carlos. Isso. Aqueles arranjos que... Isso.
Eu toda a minha vida me cerquei de bons músicos para poder fazer meus arranjos. Eu trabalhei muito com Lincoln Olivetti, eu trabalhei muito com Julinho Teixeira, eu trabalhei muito com o grupo Roupa Nova, que são, na minha opinião, o máximo. E como a gente se entendia muito musicalmente, eu dava palpite em tudo, logicamente que ouvia. Então, isso sempre deu certo. Às vezes, eu fazia uma mistura do Roupa Nova com o Lincoln Olivetti para pegar um timbre diferente, mas valorizar mais uma música. Mas não existe essa. Vou fazer um arranjo que vai ficar para sempre? É impossível. É como fazer um Evidências. Não é sob encomenda. Não assim, é sob, né, encomenda, não. Fala, Mauro. Quanto tempo você levou para assumir totalmente o domínio sobre a sua carreira? Você falou que você produz os seus discos sem precisar mais da interferência de ninguém. Levei um bom tempo. Levei muito tempo. Porque a tua trajetória, nesse meio, todo mundo sabe tudo. Né? E, às vezes, nem todo mundo sabe tudo. E, às vezes, você se deixa influenciar por um produtor ou outro que te indica um caminho e que, na hora, você acha que é legal e depois você fala, não é bem assim que eu queria. Evidências está aí para provar. É, né? Você acabou não gravando. Então, eu fui aprendendo com o tempo. No ano 1998, eu dei o grito da independência e falou assim, não, daqui para frente eu vou dizer o que eu quero, eu vou saber o que eu vou cantar, do jeito que eu vou cantar. Não, e também com o acesso, com a entrada de novas tecnologias, acabou um pouco o monopólio das gravadoras. Acaba. Acho que os artistas começaram a ter um pouco mais de liberdade, né, e de autonomia, até sobre a própria carreira. Liberdade e autonomia, era tudo isso que eu buscava. Em 1998, eu disse, bom, agora é comigo. Foi quando eu gravei o acústico. Na Som Livre ainda, que tinha todas as minhas músicas gravadas por uma orquestra, o arranjo do Lincoln Olivetti, Jacques Morerenbaum, e tudo isso tinha no disco. Foi o primeiro que eu realmente comecei a produzir. E dá uma diferença brutal. Na verdade, eu até me sinto privilegiado, porque hoje, eu quando faço a música, eu não dependo que um compositor diga para mim aquilo que eu quero dizer, eu faço. Né? Tem artistas, por exemplo, que dependem dos compositores. Então, automaticamente, eles continuam dependendo dos produtores, continuam dependendo do músico. Por exemplo, eu sei que ele é um grande talento, por isso ele está aqui. Se não fosse, ia ser meu amigo, vamos tomar um refrigerante e tal. Mas não traria. Trouxe porque eu sei que é um grande talento. Aí, Juno, pode pedir aumento. Eu me cerco de pessoas assim, que vão acrescentar para mim. Você recebia muita carta na época em que os fãs mandavam cartinhas? Recebia. Eu também recebia, era gostoso, né? Hoje como é? Recebi, tinha umas cartas também, que é um negócio... Você deve ter recebido aquela, você vinha enrolada, que você abria, tinha 2 quilômetros. Mas complicado, essas pessoas geralmente eram mais estranhas. Era o quê, Mariana? Era meio estranha. Era estranha. As pessoas botavam foto. Você recebeu nudes já? Você já recebeu nudes impresso, gente. Não era nudes eletrônico. Era a pessoa tirar uma foto e te mandava uma Polaroid. Você falou, ah! É verdade. E você recebeu, então, muita... Recebi umas fotos, umas vezes, de uma menina muito bonita, que mandou umas fotos bonitas para o escritório. Tem muito tempo isso. E na cartinha dizia que eu tinha que ir até a cidade dela para libertá-la. Libertá-la? Estava possuída? O escritório. Eu falei, pelo amor de Deus, entra em contato. Deve ter algum problema, está presa. Está presa? Então, ela queria se divorciar, queria se separar. Ah, eu queria me usar para isso. Eu falei, eu não vou. Tipo... Ela não queria mais o marido. Foi a maneira que ela encontrou, né? De dar o grito. Mas essas cartinhas que enrolavam eram um negócio. Não, complicado. Tinha umas que enrolava que era bonitinho, que vinha com um coraçãozinho. Não, eu um falo monte de daquelas. E tudo. 3 quilômetros, assim. Não. O máximo que eu recebi foi 3 metros. Eu recebi algumas muito grandes. Muito grandes. Você guardou alguma coisa? Não. Eu tenho. O que eu tenho guardado é alguma roupa, os meus prêmios, meus troféus, mas eu não vou ser aqui mentiroso e dizer eu guardei aquela cartinha que aquela. Não. E hoje você atua muito em redes sociais e... Eu observo, eu acompanho. Você tem página, você tem perfil? Não. Ninguém pediu para você ajudar a fazer o divórcio pelas redes sociais? Ainda nem me libertar do meu marido? Não, ainda não. Entre em contato com Bárbara, advogada é Bárbara. Não sei se a vara dela é da família, mas não é o Zé Augusto, é a mulher dele. Eu observo, mas não... Eu não dou palpite, eu deixo assim. Claro que se colocar uma coisa ali que eu não gosto, eu digo, tire, por favor. Mas eu estou sempre atento, estou sempre olhando.
mas não respondo nem com as críticas, nem com os elogios. Prefiro não me meter. Porque hoje em dia, se entrar nesse jogo... É muito complicado. Complicado. É complicado. Um Brinde ao Amor. Ah. É a música que abre o show, que você está trabalhando agora. Que abre o show e que saiu, vai sair em disco agora, na metade do mês de agosto. E quem participa do show? Como assim se diz? É você com quantos músicos? São oito, né? Não, nove. Nove músicos. É, cenário totalmente novo, que já é um show novo, né? Cenário são sete músicas e duas back. O show é legal porque você interage o tempo todo com a plateia. Eu pelo menos, tenho essa oportunidade, porque televisão você não tem, você é muito... Não aqui que eu estou livre e solto, mas geralmente os programas você é muito dirigido. E lá não. Lá eu faço aquilo que eu acho que a plateia gosta. Então a gente interage muito. Toca essas músicas antigas que a gente pediu para tocar aqui também. São 25 músicas. Eu acho isso tão bacana, acho um carinho tão grande com o público, sabia? Por mais que o artista às vezes fique Não dá para parar. Mas... Por exemplo, eu não posso pegar um show desse e cantar cinco músicas inéditas. Não dá para fazer isso. Porque o público que vai lá, ele quer ouvir aquilo que ele ouviu no rádio. O que ele ouve no rádio. Ele não quer que eu vá lançar um disco inteiro. Pelo menos o meu público é assim. E ontem eu fiz um programa de TV e o apresentador me perguntou, que vai ao show e me perguntou, você vai cantar todas as músicas de sucesso ou vai ficar cantando um monte de música que ninguém conhece? Eu falei, não. É o repertório. Separação, que foi gravado pela Simone. Atualmente a gente está pensando em incluir Sozinha, que foi música que a Fafá gravou minha. Sabe? E eu vou assim, fazendo a minha história. A história do cantor ligado ao compositor. Você participou desse show com o Roberto Carlos no Maracanãzinho e errou a letra da música dele. E ele já cantou música sua? Não, nunca. Ah, RC! Ao contrário, eu vou dizer uma coisa aqui que ninguém sabe, mas ele... Ele sabe, né? Ele gravou Evidências, mas ainda não saiu. Mas já tem tempo. Está guardada, não sei por quê. Nossa, imagina Roberto Carlos cantando Evidências. Tá guardada, mas não sei por que não saiu. No disco, que não no disco novo... Ele é muito exigente. No disco novo, quantas inéditas são? Não. Hoje, o último disco que eu fiz, novo, que eu fiz de cheio, tinham 12 músicas inéditas. Esse é um single. Tá. Que é um single. Porque o Brinde ao Amor não é só o show, é um projeto. Um projeto de gravar com os meus colegas de profissão, principalmente os que falam romântico, como eu, uma música a cada ano ou a cada 8 meses, para que depois a gente faça um DVD e esse show vai virar um DVD. Oba! Então, já tem projetos de gravar com outros artistas. Já vou me convidar para a gravação do DVD. Com certeza. Eu estou compondo, então, às vezes, eu paro, vou pensar em mim aqui, essa música eu posso convidar fulano, ciclano, eu não vou falar nome aqui, porque, de repente, não rola. Não, mas, por exemplo, tem intenção, isso eu posso falar, tem intenção de convidar o Fagner, porque ele já aceitou praticamente o convite, mas eu quero esperar a música especial. Então, o primeiro foi o Fábio Júnior, quem sabe o Fagner, depois a gente vai partindo para Fábio Júnior, Fagner outros. E Fafá, tem que ter a letra F para entrar no DVD. Fafá, inclusive, já queria. Ela já eu tenho certeza. Ela que é muito querida. E eu gosto muito dela. Vamos encerrar, então, com esse querido José Augusto cantando. O que a gente vai cantar para encerrar? Pode ser sábado? Ah, sábado. Todo sábado é assim, eu me lembro de nós dois. É o dia mais difícil sem você. Outra vez os amigos chamam pra algum lugar, e outra vez eu não sei direito o que vou falar. Quero me explodir por dentro, inventar uma paixão, qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei
Fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Obrigado. Obrigado. Ai, que delícia! Amei, obrigado. Tô apaixonada de novo. Obrigado, foi muito lindo. Muito obrigada. Obrigada, Juno. Você.